Então hoje se tornou muito para competição. Competição é um fator que todos querem fazer, porque realmente a crítica financeira está grande, então é uma possibilidade você viajar lá para fora, fazer um campeonato, dar um mundial, arrumar um dinheiro. Estou aqui com o mestre Helson Gracie, mais uma vez uma honra estar com ele aqui no meu canal. Honra minha. E eu acabei de presenciar mais um seminário maravilhoso e trocar uma ideia aqui com o mestre sobre defesa pessoal no jiu-jitsu, que está cada vez mais escasso, e ele defende essa bandeira 100%. As academias, Helson Gracie, é 100% defesa pessoal, então o senhor está com a palavra. É um fato que vem acontecendo, que por anos estão se passando, e a competição cresceu muito, né? Esse negócio de competição, hoje você vê, tem vários campeonatos no Brasil, tem Abu Dhabi, tem Gracies, federações, associações, muito campeonato rolando. E isso criou maior atenção para os atletas em promover faixa, sponsor, para viajar, para competir nesses campeonatos. Então hoje se tornou muito para competição. Competição é um fator que todos querem fazer, porque realmente a crítica financeira está grande, então é uma possibilidade você viajar lá para fora, fazer um campeonato, dar um mundial, arrumar um dinheiro nesses Abu Dhabi e tudo. Eu gosto desse crescimento de campeonato. Mas a gente não pode esquecer a essência do jiu-jitsu. Isso é uma coisa que me revolta, porque as faixas pretas todos, cara, fazem erros, não sabem fazer defesa pessoal, não tem um programa de defesa pessoal. E a parte mais educacional do jiu-jitsu é a defesa pessoal. Essa luta de chão não vai pra rua. O cara te agarrar na rua, tu não vai fazer raspada, tu não vai dar triângulo na rua. Então o jiu-jitsu é bom no tatame, usando como esporte e treino, e competição para as crianças, para os adultos também querem competir, fazer a parte física. Mas a fundação do jiu-jitsu, a razão do jiu-jitsu é a defesa pessoal. É para a gente poder se defender e ter essa criação e educação de saber usar a arte em se proteger. Não é bater nos outros, não é para MMA, não é ganhar dinheiro com isso. Eu nunca lutei por dinheiro. Eu sou o único Gracie, nunca fiz uma luta. Se falar dinheiro, não luto. Mas se me desafiar, eu faço de graça a qualquer hora. Então, eu não estou aqui para ficar contra a competição, a favor. Eu só acho que é um erro, uma falha, essas pessoas todas fazerem competição e não sabem uma defesa de facada, não sabem uma defesa de paulada. Pegar um beisebol, o cara sai correndo. Não pode ser. O jiu-jitsu não veio para isso, o jiu-jitsu não veio para competição. Meu pai fez a competição para botar os filhos para treinar e educar, educação, de participar e fazer um treino. Como você disse, vai para a competição, você tem que dormir cedo, tem que comer bem. Então isso ajuda a educar as crianças. Elas vão dormir cedo para competir, para treinar. E meu pai fazia essa competição para a gente poder ser portado a apresentar a defesa pessoal, entendeu? Não é chegar e só luta de chão e ninguém sabe se defender. Eu sou contra isso e a esse ponto eu nunca vou deixar de fazer. E meus alunos aqui é tudo expert em defesa pessoal. Na minha academia, se eu não vir aqui, você vai aprender defesa pessoal. Então, eu mantenho isso. Obrigado pela oportunidade de falar sobre essa crítica que eu estou fazendo e analisando essa confusão aí de campeonato e correria, que não é o jiu-jitsu que meu pai criou e não é com a intenção disso. Então, obrigado a você trazer esse ponto e esclarecer isso para os espectadores e as pessoas que seguem a sua internet e para saber um ponto de vista aqui. Se não tiver defesa pessoal, não é o Gracie Jiu-Jitsu. Então, obrigado. E para as pessoas que querem ser esclarecidas, essa é uma boa ideia. Obrigado, senhor. Então, obrigado por ter vindo. Para a gente, a defesa pessoal, salvo na rua. Nós. Boa. Obrigado. Eu resolvendo esses capisqueiros pra gente, porque os caras deram um trote que os Gracies iam voltar no domingo. Estamos voltando aí, vamos acabar de fazer o serviço, tá tudo quebrado. Aí o cara ligou pro meu poço, o Eric veio aqui, que eles estão falando que vão vir aqui.